Gente, depois de quase 2h30 limpando a máquina, olha só pra ver como é que ficou a diferença. Aquela parte lá que parece estar suja era o cortador de unha que tava lá há muito tempo, então enferrujou. Mas olha só a diferença. Olha o batedor dela. Não ficou tão limpo não, porque eu lavei com detergente, com buchinha, escovinha de dente. Mas da diferença que tava pro que tá agora, pra mim tá 100%. Da sujeira que tava. Lavei, tirei isso aqui, lavei. Não ficou 100% não, mas tava um lixo. Acabei de lavar agora, olha a diferença. Tirei essa pecinha aqui, essa aqui, pra poder lavar. Tem que ter muita paciência mesmo, viu? Olha lá. Tem que ter muita paciência pra poder lavar gretinha por gretinha, com detergente, porque é muito gorduroso por causa do amaciante, que é muito gorduroso. Tirei essa peça aqui também. Essa peça aqui fica água dentro dela. Tá vendo, gente? Nossa, tava muito feio mesmo. Agora aproveitar e dar uma guaribada. Essa daqui foi a chave que eu comprei pra mim poder tirar um parafuso que tem dentro nesse cesto aqui. Eu não sabia, mas tem gente que não sabe também. Tem um parafuso aqui dentro. Você não tira esse batedor sem tirar um parafuso que tem aqui dentro. Ele é de 8 milímetros. Aí essa chave que eu comprei, ela é interessante. Ela vem essa chave. Ela vem essa chave com um monte de acessórios. Olha aí. Eu usei a numeração 8 e usei a numeração 10. A 10 é para tirar uns parafusos que tem aqui. Esses parafusos aqui, é a numeração 10. Agora, o 8 é para tirar esse parafuso aqui. E eu pesquisando na internet, gente, achei uma maneira super fácil. Depois que você tira esse parafuso aqui, fica difícil para poder puxar. Aí você vem, coloca o secador aqui dentro. O rapaz falou que eram 5 minutos, mas não precisou disso tudo, não. Você coloca o secador na potência aqui máxima, uns minutinhos já puxa. Saiu tranquilo. Não precisa ficar puxando, não precisa ter aquele puxa cesto, tira cesto, não sei. É só tirar os parafusos aqui, que é de 8 milímetros, e colocar o secador aqui dentro, com uns minutinhos e puxar. Pronto, agora é só montar. Montar os parafusos certinho, vou limpar os parafusos certinho. E minha máquina vai estar zero. Espero ter ajudado todo mundo.